Ninguém podia imaginar que aquela cruz era só um começo de uma história de amor. Comentavam com grande dor tudo o que se passou. Dois discípulos caminhavam a uma cidade chamada Emaús. Eles comentavam o que tinha acontecido com Jesus. Você soube de tudo o que aconteceu com Jesus? Sim, eu soube o que aconteceu. Pois é, ele foi crucificado. Jesus pregava a palavra de Deus. Ele era um homem bom de verdade. Por que fizeram isso com ele? Jesus é forte, ele é poderoso. Ele é filho de Deus. E ele ressuscitou ao terceiro dia, como falou. Jesus cumpriu o que estava nas escrituras. Tudo que ele falou aconteceu. Todo mundo sabia da importância de Jesus Cristo. Jesus é filho de Deus mesmo. E ainda teve gente que o condenou. E ele aceitou tudo calado. Eu ouvi dizer que as mulheres foram lá e não encontraram mais o corpo dele. E elas saíram correndo para falar com outros discípulos. E eu acredito fielmente em tudo que aconteceu. Jesus ressuscitou, amigo. E ele triunfou. Aconteceu sem mesmo esperar. Ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Falava de amor e o tom de sua voz alegrava os seus corações. O que, que vocês estão conversando? De Jesus. Você soube o que aconteceu de Jesus? O que aconteceu com Jesus? Ele foi condenado injustamente. E todo mundo sabe que Jesus foi uma boa pessoa. Bom de coração. É, ele realmente sempre teve um coração bom. Jesus era o Filho de Deus. O Senhor Todo-Poderoso. Que bom que vocês acreditam em Jesus Cristo, o Filho de Deus. Ele veio por todos nós. Muito obrigado por suas palavras. Elas são fortes. Venha conosco.
Senhor, fique conosco. Meu coração aquece quando tu falas. O meu também. É tarde, o dia declina. Quase sem esperança, partimos sem direção. Fica conosco, Senhor. Já é tarde e o dia termina. Eu tenho que seguir meu caminho, mas vou aceitar o convite de vocês. Venha, tem um alojamento aqui próximo. Venha ceiar conosco. Agradeço muito o convite para ceiar esta noite. Como dissemos, é perigoso andar sozinho. Agradecendo por ter aceitado o nosso convite. Mas ao redor da mesa. Tu que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Se abriu nossos olhos. Te reconhecemos ao partir o pão. Tu vistes? Era ele o tempo todo. Por isso que o meu coração estava queimando. Ele fez que o que abrisse os nossos olhos ao redor da mesa. Precisamos voltar e falar sobre isso. Temos que partir imediatamente. Quem podia imaginar que aquela cruz era só um começo de uma história de amor? Comentavam com grande dor tudo o que se passou. E jamais esperavam encontrar o Senhor. Aconteceu sem mesmo esperar. Ele apareceu em meio aos discípulos. A caminhar, falava de amor e o tom de sua voz. Abrasava o seu coração. Senhor, fica conosco. É tarde, o dia termina. Quase sem esperanças, partimos sem direção. Mas ao redor da mesa, abriram nossos olhos. Te reconhecermos ao partir o pão. Quem podia imaginar que aquela cruz era só o começo de uma história de amor. Comentavam com grande dor tudo o que se passou e jamais esperava reencontrar o Senhor. Aconteceu sem mesmo esperar. Ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Falava de amor e o som de sua voz abrasava os seus corações e diziam: Senhor, fica é tarde, o dia declina, quase sem esperança, partimos sem direção. Mas ao redor da mesa se abriram os nossos olhos, te reconhecemos ao partir do pão. Chore Jerusalém, alegria voltou. Teu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Aconteceu sem mesmo esperar, Ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Falava de amor e o
o som de sua voz abrasava os seus corações e diziam: Senhor, fica conosco. É tarde, o dia declina, quase sem esperança, partimos sem direção. Mas ao redor da mesa se abriram os nossos olhos, te reconhecemos ao partir do pão. Já não chore, Jerusalém.